Fala rapaziada, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje eu vou realizar a troca de 10 switches do meu teclado da Redragon Dark Avenger. Mas antes de tudo, não esqueça de se inscrever e deixar seu like. Muito obrigado, isso me ajuda muito. E também deixe seus comentários. O meu teclado veio com o switch Ultimo Brown e eu resolvi comprar 10 unidades do switch Blue da Gateron para ver como que vai ficar. Caso eu goste, eu vou comprar o restante dos switches pelo AliExpress, que é mais barato, e vou substituir o restante do teclado. Rapaziada, lembrando que o switch Blue você tem uma sensação tátil melhor e o clique também ele é mais alto. Então, dependendo do ambiente que você deixar o seu computador, pode incomodar outras pessoas. Esse teclado não possui solda, então você consegue remover os switches sem precisar de ferro de solda ou algo do tipo. Basta apenas ter o removedor de switches e keycaps. Não é necessário, mas facilita muito a remoção de ambos. Eu vou substituir as teclas padrões que eu utilizo para jogar, que é o Q, W, E, A, S, D, o espaço e o Shift, Tab, o 2, sei lá, vou escolher algumas teclas aqui que eu mais utilizo durante o jogo e vou substituir elas. Com o removedor de keycaps eu vou retirando as capas, do teclado, uma por uma, e depois eu vou retirar os switches. Eu não achei meu removedor de switch, então eu vou ter que tirar com uma chave de fenda. Rapaziada, tome muito cuidado que você pode acabar danificando o switch ou o seu teclado. Ele é só encaixado. Como vocês podem notar na placa, ele tem dois encaixes certinhos que você coloca o switch. Não tem como encaixar de outra forma a não ser da forma que está no layout. Então os LEDs já ficam na própria placa mãe do teclado. E é isso aí, é só conectar ele certinho. Vocês veem o pininho dele com o encaixe que tem os furinhos na placa e já era. Os dois aqui eu estou analisando e os dois têm o mesmo encaixe. Às vezes você pode comprar de modelo diferente que não é compatível com o seu teclado e ele não vai acabar encaixando, tá bom? Fazendo esse pequeno gato aqui para retirar os switches, com essa chave de fenda, pois eu não tenho o removedor. Então, rapaziada, melhor comprar o removedor que você vai tirar com mais facilidade aí. Eu tô me matando um pouquinho, tô usando duas chaves de fenda, colocando uma na parte superior e uma na parte inferior. Com isso eu consigo encaixar elas no cliquezinho que tem no switch e com isso eu puxo ele para cima e ele injeta, tá bom? Então, como eu havia falado anteriormente, tome muito cuidado para você não danificar seu teclado, não danificar seu switch. Faça com calma e é isso.
Lembrando, galera, tome muito cuidado para não entortar as perninhas do switch quando você for colocar ele no teclado, tá? Eu notei isso em alguns que eu havia substituído, que quando ele falhava, quando eu retirei ele estava com a perninha um pouco torta, então o contato não era tão eficiente como deveria ser. Como vocês podem ver, os switches foram substituídos, os LEDs funcionando normalmente, e eu vou fazer um teste agora escrevendo para vocês verificarem que realmente está funcionando. Como vocês perceberam, todas as teclas que eu substituí os switches estão funcionando normalmente, tá? Olha o som do Switch Blue. É um som muito gostoso, você tem a sensação do clique. Então esse foi o resultado, rapaziada. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Tamo junto, deixe seu comentário e até a próxima. Em breve terá novos vídeos e é isso. Muito obrigado a todos.